Mano, vou começar o vídeo, eu vou dar uma explicação bem curta pra vocês, que vocês já vão conseguir entender o que vai acontecer mais ou menos nesse vídeo. Eu, irmãos Bert, Maria Venturi, Vitor Góes, Sofia Santino, um monte de youtuber, tipo, muito youtuber mesmo, a gente tá numa ilha aqui em Angra dos Reis. E, tipo, é realmente uma ilha, tá ligado? A gente tá aqui, tipo, pô, é uma ilha, bro. Se quiser ir embora... Retardado! Você pula e vai nadando, tá ligado? Que nem um peixe aí. A gente vai ficar aqui pra gravar uma gincana, então não tem como eu explicar pra vocês como é que vai ser essa gincana ou algo do tipo, mas por enquanto a gente vai gravar tipo um BBB dos youtubers. A gente vai ficar aqui na ilha, eu acho que quanto tempo? Eu acho que 48 horas ou 3 dias. 3 dias dá quantas horas? Eu sou meio burro, bro. Quantas horas? 72 horas. Acertou. Posso dar errado também, tá? A gente não sabe. Só que aí eu vou gravar agora, então, 24 horas, entendeu? Todo dia presos numa ilha com os youtubers. E a gente vai fazer, tipo, um Big Brother. Sei lá, vai ser meio que um vlog. Vocês vão entender com o tempo, entendeu? A gente vai começar agora a mostrar os participantes da ilha aqui, ó. Não se preocupa com a nossa cara de acabada, porque ninguém dormiu, ninguém tomou banho. Só tem água gelada pra tomar banho. Esse aqui... eu sou o Lucas Bert e eu vim pra vencer. Nossa senhora, eu vim pra vencer hoje. Se apresenta, se apresenta. E aí, rapaziada, eu sou Felipe Adriano. Vota em mim pra me ficar na casa, é isso aí. O bagulho nem tem voto, tá ligado? Vota em mim, beleza. No final de tudo vai ter a votação. Se apresente para a nossa 24 horas na ilha. E aí, rapaziada, sou o Fábio. E a frase de impacto. Ai, amigo, eu não consigo. Se apresente uma frase de impacto. E aí, rapaziada, não tô fazendo nada e vou vencer essa... Deus. Mano, eu não tô entendendo que o pessoal vai vencer, tá ligado? Porque não tem prêmio, não tem nada. Mas tá todo mundo querendo ganhar esse bagulho que eu nem sei o que, que vai ser. Vamos continuar aqui as apresentações do pessoal da nossa ilha. Se apresente uma frase de impacto. Você pode ser melhor que isso. Seu nome? Pedro. Tá ligado? Se apresente, você pode ser melhor que isso. Não, eu odeio a frase de impacto. Obrigado. Obrigado. Se apresente, se apresente. Eu sou Vinícius, eu que vou gravar tudo, a loucura de amanhã. E a frase de impacto? E a frase de impacto? Eu que vou gravar tudo amanhã. Seja melhor que ontem. Eu senti muito impactado. Seja melhor que ontem, eu achei uma frase boa, hein? Que bosta. Várias frases de efeito aqui, dá pra você usar na legenda das fotos de vocês no Instagram já. Tem um cachorro aqui também que vai ficar carinho. Mano, olha o tamanho desse cachorro. É zero? Nossa, você viu isso? Eu, nem o cachorro gosta de mim, mano. Falou o otário. Cheguei pra falar com ele, ele foi embora. Pra você ver, nem um cachorro me ama, imagina meus amigos. Vamos achar mais pessoas pra gente fazer essa apresentação e as frases de impacto. Acabamos de achar mais um ser aqui, se apresente e fale uma frase de impacto. Olá! Olá. Sua vida é um pé de manga. É, tá bom. Ah, ela esqueceu de se apresentar, né? Sofia Santino. Ô, Vitor, vem cá, Vitor. Se apresenta pro meu vlog pra todas as horas numa ilha. Ai, mas... Dá pra falar, bro. Dá pra falar. Ah, deixa o like. Tá, mas se apresenta e fala uma frase de impacto, meu. Meu nome é Vitor Góes e eu não gosto de picles. Pô, picles? Eu também não gosto muito de picles, não. Por falta de afinidade na casa, assim, porque eu acho que não tá se dando bem com todo mundo, a gente tem que botar Nathan no paredão, tá ligado? Cadê o Nathan? Não sei. Por isso, tá dormindo, é o único que tá dormindo. Não, Nathan e a Vivi estão dormindo. Os dois estão dormindo? Estão dormindo, a gente tem que colocar eles no paredão. A gente já tá combinando eles voto. Eles causam muito aqui na casa, velho, não dá pra... Nathan foi dormir 8 horas da manhã hoje. Não, foi 11 horas. 11 horas da manhã o Nathan foi dormir. Rapaziada, vocês querem votar no Nathan e na Vivi pra sair? Quer acordar já. 11 horas da manhã, tá com um chinelo na sua cara. Tá com... Ele tá... era 11 horas da manhã, Nathan correndo que nem um louco. Tá com um chinelo na cara do Bruno. Aham. Ah, tá. Eu tava tentando dormir e não conseguia. Então, todo mundo vai votar no Nathan e na Vivi. Estamos combinando voto. Aqui. Aí tem mais uma pessoa pra me apresentar. Dainara tá ali fazendo não sei o que da vida. Calma aí, eu acho que ela está ocupada. Vamos chegar como uma pessoa qualquer. Vai pegar no mato. Que deselegante. Se apresente, fala uma frase de impacto bem rápido. Vem cá aqui. Se apresente, fala uma frase de impacto bem rápido. Vem cá aqui. Pronto, gente. Eu não sei quem falta pra apresentar ainda, porque eu esqueci o resto do pessoal que tá aqui. Mas eu sei que tem bastante gente ainda pra apresentar. Mas tá me dando dor no ombro já, ficar segurando a câmera assim sem parar, meu Deus. Mano, a gente realmente vai ficar 3 dias presos em uma ilha, tá ligado? Fazendo gravação, mas tipo, tem comida, tem tudo. A única coisa ruim é que não tem banho quente e tá muito frio. Mano. Putz, estou lascado. Dá pra viver sem tudo, agora sem banho quente eu vou ficar fedido, desculpa, gente. Vai ser 3 dias sem sentindo meu CC, sentindo tudo. Cheiro da minha bunda, eu quero tomar banho não. Mara, é, rapaz, tá preocupado com banho quente? Olha aí, olha o paraíso aí. Mano, é sério, se tivesse calor, a gente podia, tipo, entrar no mar, a gente podia fazer tudo e depois tomar banho. Frio psicológico, tá na cabeça. É, por isso você tá assim, né, ó. Tá vendo? Tranquilo. Calor, olha o sol que tá aí, ó. Aí. Mano, ontem eu fui tomar um banho, eu achei que a água era gelada normal, mas não é gelada normal, é gelada tipo Polo Norte, tá ligado? Você entra, congela tudo. Até o pelinho do meu sovaco congelou ontem quando eu tomava banho. Gente, mais um participante aqui, ó, do Perdidos na Ilha. 24 horas na ilha. Ah, não, João. Não... Se apresente uma frase de impacto, é só isso, vai. Felipe de Doni, Carme de la Carme, bebê. Essa é a sua frase de impacto. É, tá ligado, é uma frase francesa. Se apresente, fala sua frase de impacto, vai participar. Eu nem sei,
Lascou-lhe um beijo. Ah, que nojo. Que safadeza é esse, meu bem? É meu canal, é family friend, não pode essas coisas, não, esse tipo de agora, coisa. É agora. Peraí, onde é que você tá? Me... A gente vai estourar a internet, mano. Vai estourar a internet, o que é minha? Eita, trocou, trocou, é você agora. Eita, limpou. Eu nem escovei os dentes, só pode falar. Cara. Mano, ninguém escovou os dentes, eu também não escovei. Tá todo mundo no mó bafo. Mano, é sério, ninguém escovou os dentes aqui, mano. Tá todo mundo cheio de bafo, mano. Ô, é sério, deixa eu fazer uma pergunta séria pra vocês. Quem escovou os dentes? Vocês escovaram os dentes? Não. Você não escovou mesmo? Você escovou? De manhã sim, depois que eu fui. Eu não escovei em nenhum momento. Eu comprei uma escova ontem no aeroporto. R$25. Se tu vê a escova nojenta, parece lavar sapato de roupa. R$25? R$25 na escova. Mano, eu trouxe minha escova de casa e não escovei. Se eu fosse pagar R$25 na escova, eu pendurava lá num quadro e deixava lá na árvore aqui, ó. Vamos fazer assim, vamos viver numa ilha como se não existisse tecnologia. Primata. Largados e pelados. É? Largados e pelados. Eu tentei comer com a mão. Imagina eu aqui gravando o vlog, só ia passar uma bunda aqui. Assim, aí passou uma bunda aqui. Eu tô uma semana aqui nesse lugar, eu tô usando teledentadura. Olha, mano. Ó, mano, eu tô conversando com vocês, meu bafo tá batendo na câmera, voltando meu nariz, tô quase desmaiando, de 5 em 5 minutos. Mano, eu vou mostrar um pouco mais pra vocês da ilha aqui, do lugar que a gente tá. Tipo, é assim, tá ligado? É várias casinhas e tem vários youtubers, cada um em umas casinhas. Só que eu descolei que tem um banheiro quente por aqui, eu só não sei qual que é esse banheiro quente. Eu tô com medo de entrar em algum quarto e ver alguém pelado. Quem tá aqui? Pega aqui. O banheiro é quente? Aqui o banheiro é quente? Ô, Dainara, cara, achei que o banheiro era quente. Mano, tem boato que tem um banheiro quente, eu quero achar esse banheiro quente, mano, eu só não sei onde que é. Ó, eu sei que essa casa aqui, a casa que tá Amanda, e aqui não é quente. Essa aqui tá a Dainara, essa aqui não é quente. Essa aqui tá eu e os Bert, também não é quente. Não. Oi, você sabe esquentar o chuveiro? Tem. Mentira. Ó, tem duas coisas. Ah. Então, vou te explicar, tem dois registros. Você sabe o que é direito e esquerdo? Sei. Qual que é direito e esquerdo, então? A direita é a que eu tô segurando a câmera. Então, aí tem o direito e o esquerdo. Tá. O direito é o frio e o esquerdo é o quente. Tu vai abrir primeiro o direito muito forte. Tudo. E vai contar até 15. E aí depois... Você é. Ela tá me explicando aqui, ó, como é que deixa o chuveiro quente. O Bruno tá ali, ó, suave. Então, você vai ligar muito forte, vai esperar 15 segundos. Aí depois... Blá, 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 blá. Beleza? Beleza. Obrigado. Muito obrigado. Nada. A Dainara me deu uma lição de moral ensinando a esquentar o chuveiro. Eu acabei de tomar um banho e queria falar que eu tomei o banho mais gelado da minha vida, mano. Até o biquinho do meu peito tá arrepiado, meu Deus. Mano, fala seu nome e seguir uma frase de impacto, só isso. Olindo. Natan, o quê? Meu Deus, que coisinha linda, amiga. Mano, nós ia te acordar agora, juro. Você deu uma sorte. Agora. Fala aí, Bruno, nós não tá vindo acordar ele? Você mim, parceiro. Quase me matou, parceiro. Que viagem é essa, velho? Tava morrendo, mano. Achei que tava caindo um caminhão em cima de mim, mano. No meu sonho. Você tacou o chinelo na cara dele de manhã, velho. Mó chinelada na cara. Mano, agora eu já apresentei todo mundo que tá no Big Brother da ilha. Todo mundo aqui, ó. Apresentei todo mundo. E a gente vai ver o que vai acontecer. Se vai ter votação, o que vai acontecer. Vocês estão acompanhando esse vlog, vocês não sabem de nada e eu também não sei de nada. Só tô gravando. Olha o tanto de gente só pra ver o Victor pular no mar, mano. Que ele tá fazendo um vídeo de enquete e tá frio e ele vai pular. Mano, olha isso aqui, gente. Pra vocês que não estão acreditando, realmente é uma ilha, tá ligado? Ó, ilha pra caramba. Água, muita água, água pra caramba. Que desafio a pular comigo. Quer pular no mar? Mano, eu acabei de tomar banho, viado. Eu não vou pular. Não, eu vou recusar. É sério, eu acabei de tomar banho. Não, se você topa esse, eu topo outro. Você faz outro e eu topo. Não, mas, mano, eu tomei banho gelado. Tô frio pra tomar um banho gelado pra pular no mar. Você tem coragem de pular? Ah. Vou pular que eu tô com vontade, mano. Ah, mano. Você vai entrar mesmo? Ai, olha os caras. Sim, não, vamos dar um rolê. Aí no rolê de barco nós pula. Ah, demorou. Mas... Quem vai se ferrar vai ser só você agora. Só você vai se ferrar, tá suave. Mas pular aqui é raso, mano. É bom eu pular mesmo. Não, aqui, ó. Pula pra lá, ó. Pula pro outro lado. Vai ser suave. É só pular pro outro lado. Aqui, os irmãos. Cara. Ô, sério. Para de gravar. Eu quero fazer minha thumb. Mano, fala a verdade. Meu vlog, não, é sério. A thumb tá dando mais trabalho do que o próprio vídeo. Já faz uma hora que eu vim pra cá com todo mundo só pra gente fazer a thumb. E ninguém se concentra. Ô, bora, galera. Ô, thumb. Ô, Góis, vem cá. Vai pular agora? Eu vou com você, que eu quero ver isso aí. Mano, Góis, eu tô com medo de eu. E a gente vai. Ô, Felipe, caramba, eu tô com a câmera na mão, pelo amor de Deus. Meu Deus, tô com medo. Mano, é sério. É muito. Olha isso aqui, calma. Se não pular, todo mundo tem que pular também. Calma, não dá, a gente tá com a câmera na mão, viado. Ai, eu tô com medo. Eu tô com muito medo, mano. Ô, oh, cuidado, meu Deus. Cagão. Ô, Góis, pula logo, Góis, eu tô com medo. Quem vai pular nisso, tá louco? Ô, Góis, ele vai pular. Ele vai pular. Pula sim, eu quero que pula. Pula. Nossa, fiquei no vácuo.
Pula, Góis! Não, você vai morrer se você passar por aqui. Meu Deus, não, vai, aqui escorrega, escorrega, vai, o chão ali é liso. O Góis vai pular, Vai, Góis, confiamos em você. Todo mundo coral, aí. Peraí, vai. Dois! Quem vai? O Góis. Oi, ele foi. Tá gelada. Vai, Maria. Agora é a Maria. Eu? Maria. Tá muito gelado? Tá muito gelado, ele falou, muito gelado. O que você tem a dizer aí sobre esse primeiro desafio aqui, sobre a ilha, sobre o BBB na ilha? Tá muito frio? Vou pegar uma pena de certeza. Seu corpo tá gelado, velho. Vou pegar catarro no coração. Eu tô vendo um catarro daqui, ó. Delícia, gostoso, velho. Pô, na piscina agora. Na piscina. Vai, já tá molhado. Não, eu tomei banho, meu Deus. Mano, o Bruno acabou de tomar banho e ele tá... Meu Deus, vai cair... Vai, velho. É assim sim. Vai. É surf. Pô, isso aqui é o verdadeiro Big Brother na ilha, que não tem nada de Big Brother, só tem doideira na ilha. Pô, eu desisti, isso aqui não vai ser mais um Big Brother na ilha, porque não tem eliminação, não tem nada. Vai ser um 24 horas perdidos na ilha, ou só 24 horas presos na ilha, alguma coisa do tipo. Porque faz bem mais sentido do que ser um Big Brother, né, gente? No início do vídeo eu queria fazer tipo uma casa com a gente, os youtubers e tal, onde ia ter votação, a gente ia fazer um negócio mais legal, mais profissional. Só que a gente tá nem aí, a gente tá só gravando, só zoando, mostrando toda a zoeira pra vocês. O Bruno tá andando de negócio ali, ele vai cair no mar daqui a pouco. Então vai ser tipo um 24 horas presos na ilha, porque a gente tá na ilha preso, a gente não pode ir embora, porque os barcos que ficavam aqui pra levar a gente pro hotel ali não tá mais, e a gente tá dormindo aqui nessas casinhas que a água é gelada, entendeu? E a gente vai ficar aqui até sexta e hoje é terça-feira, então são 3 dias presos na ilha. Então não sei porque 24, eu sou muito... Vocês entenderam, a gente tá preso na ilha aqui e é isso. Ô, aí tá muito fundo, viado. Ô, vamos lá pra afogar ele, mano. Tá fazendo alguma coisa? Tá fazendo nada. Pula daí, mas vai molhar o boné, vai molhar tudo. Gente, só pra vocês terem uma noção, olha aonde o Bruno tá. Eu não sei nem como faz pra dar zoom lá, mas ele tá muito longe. Ô, Bruno! Meu Deus, ele vai ter que pular e vir nadando, não sei o que ele fazer. Mano, o Bruno começou a ir lá pro meio do mar. Tipo, ele tá muito no meio já com aquele bagulho. Vem isso, vai vindo, vai dar tudo certo, eu acho. Mano, olha onde ele tá, tipo, ele tá bem mais perto do que ele tava e olha onde ele tá ainda. Chegou. Eu consigo subir aqui? Consegue, vai. Consegue, vai, você vai conseguir. Ah, ele vai cair, né? Ele vai cair, não vai? Eita! Ô, louco, mano! Nossa, quase quem caiu foi eu agora. Quase que o meu coração saiu pela boca. Ó o Bruno, Pula pro mar, pula pro mar! Aê! Ele não tirou o pé da prancha. Já pensou a prancha? Caiu. Ah, ele caiu. Não. Ele caiu! Olá! O boné dele caiu na água, muito burro. Pega o boné! Ele perdeu o boné. Mano, ele perdeu o boné, é um idiota. Perdeu, já era. Ele soltou o remo, Zé. Ele deixou o remo. Ele soltou o remo. Zé, por que ele soltou o remo? Ele perdeu o remo e o boné. Já era. Como que ele vai voltar sem remo de lá? Olá! Ele perdeu o boné e o remo. Eu estou sem saber onde é que eu estou. Gente, pra vocês não tá entendendo, o boné dele caiu, ele conseguiu pegar o boné todo molhado. Só que o remo, pra ele voltar, tá por ali. Cadê o remo, doido? Ele preferiu pegar. Mano, olha a distância. Mano, olha a distância que o Bruno tá de nós. Ele tá muito longe. Vem logo, Bruno, vem logo. A cabeça, não sei porquê, acho que deu uma cabeçada na água na hora que eu pulei. Mano, mas você ficou tipo uns 20 minutos na água, uns 30 minutos. É, então. O mais difícil foi recuperar a prancha lá que tinha que nadar. Mas você conseguiu pegar? Peguei. Pegou tudo? Não tava fazendo nada. Óbvio que ele tá com frio, viado. Ele ficou meia hora na água. Não, a água não tá ruim, eu ficaria mais. Aqui tem coragem. Eu andei daqui até ali, ó, e fiquei cansado. Ele ficou meia hora nadando no mar e não tá cansado, não sei como. Mano, é que eu sou o verdadeiro sedentário. Você ia aguentar ficar 30 minutos no mar? Eu fiquei cansado de ver. Eu também acho que o João tem que pular. Eu? Fazer uma enquete aqui, uma enquete pra pular. Vamos, é justo. Tá, pra me pular. Vamos. Não, mas calma, eu vou pular. Depois eu vou pular pra dar uma arrastada, pra nós dar. Só não quero pular agora, eu quero render o vídeo. É verdade. Foda-se. De vez! Mano, agora a melhor hora do meu dia que é comer. Meu Deus do céu, tô cagado de fome. Natan, deixa eu ver seu prato de comida, como é que tá? Ó, arroz, feijão, franguinho, suave. Acho que é isso. De boa, relaxa, cara. Nem terminei o vídeo, ainda você tá falando bosta. Ui! Ô, Vitor, você não pegou seu copo, hein, mano? Tem alguma coisa errada aí. Ó, ó que menino prendado que eu sou, ó. Pô, os caras querem pegar o extintor aqui, mas mano, se a... vai dar merda. Vai dar merda, não, pega. Pega, daí na hora que é a desgraça. Pega aqui.
Ô, vamos fazer um tour pela ilha nós três, sem maldade? Ver tudo que tem pra ver, que a gente não viu quase nada ainda. Apesar que não tem nada pra ver, né? Porque, ó, pra cá é água, pra lá é água, aí pra lá é mais água, aí pra lá água pra caramba, mais água. Não, vamos ali, ó, vamos por aqui. Cheguei, cheguei. Se a gente for do mesmo time da gincana, vai ser o time que não faz nada. Tá, ó, aqui não tem nada. O que vocês estão fazendo? Nada. O que tem aqui? Água. Só água. Agora a gente tem que ir pra lá ou pra lá. Vamos pra onde? Vamos lá em cima, vamos lá em cima. Rapaziada, isso aqui é uma ilha, mano. Tipo, não tem o que fazer numa ilha. Só tem mato e água. Realmente. A gente subiu num ponto alto da ilha. Se liga, vou subir aqui. Eu sou radical. Que é isso aqui? Caixa de água. Nossa! Aqui é da hora. Olha, você tá num lugar mó bonito. E lá tem mais o quê? Água. Mano, a gente tá dando maior rolê na ilha. Eu tô muito louco. O Victor sentou na banheira, tá molhada e toda suja, muito burro. Mano, mas é basicamente isso, rapaziada, se liga. É uma ilha e a gente tá preso aqui, se passar mal. Não, mas é sério mesmo, se a gente passar mal, faz o quê? Água. Continua passando mal. Eu achei que ia ser mó tour legal pela ilha, mas não tem nada aqui pra mostrar, só tem água. É muito engraçado, tá trespassa, acabou a ilha. Acabou a ilha, mano, é uma ilha muito pequenininha. Mano, é 7 horas da noite, é que tá horário de verão. E os caras tá nadando ainda, eles não param. Tá frio, Sofia? Pra cacete, tá muito frio. E os caras lá do nada começou a nadar de novo. Ó, tutorial de como ensinar a Maria a andar. Calma, calma. Você vai dar o tutorial. A Maria andando. Primeiro, ela tá aqui, né? Toda menininha. Tá. Aí você chama assim, Maria, vem cá. Você me curtiu todas as fotos dele no Instagram? Saiu bravona, bravona. Maria andando. Parece um pinguinzinho. Mano, a gente tá indo pra primeira parte da gincana agora. O pessoal chegou ontem, amanhã 7 horas da manhã. Quero todo mundo acordado, porque vai ser gravação na manhã. Não sei o quê. É 2 horas da tarde. E a gente tá indo lá agora. Ó, pelo menos eu tomei banho. Natan nem tomou banho. Ô, Natan é sujo pra caralho. Que maldade, cara. Eu já não tô entendendo mais nada dessa gincana. Agora eu fiquei sabendo que não posso usar roupa preta, porque não sei. E também tem que pegar mala, mano. Pra que eu tenho que pegar a mala, viado? Não sei. Mano, isso aqui já tá uma bagunça. Todo mundo só tem roupa preta, ó. Bruno tava de roupa preta, eu tava de roupa preta, Lucas de roupa preta. Não pode usar roupa preta. Que pena. Rapaziada, a gente já trocou de roupa já, agora a gente não tá mais de roupa preta. Minha única roupa que não é preta é a única dele. Não, mas ó, se liga, a gente vai falar um bagulho aqui, ó. Vocês vão entender daqui o quê, mais ou menos? Uns 2 meses. Daqui um mês. Um mês. Vamos ser rápido. Um mês, vamos ser rápido. Em breve, barraco balançando. Mano, é sério, vocês vão ficar muito perdidos. Só que depois vai tudo fazer sentido pra vocês, relaxa. Só guarda o nome Barraco Balançando. Eu tô indo lá gravar a gincana, tô tirando calça jeans, porque tem que ser shorts, tactel, essas coisas. E eu não sei se eu vou poder gravar meio que um making off pra vocês, entendeu? Porque tem coisa que vai aparecer só lá e não vai poder aparecer aqui, várias coisas. Então eu vou levar a câmera, caso eu possa gravar, eu vou gravar uns takes pra vocês. Caso eu não possa, bro... Horas depois... Começou a chover aqui no meio da gravação, então a gente teve que parar um pouco de gravar. E o meu chinelo, eu não sei onde que tá. Então, tipo, eu tô andando descalço, zoando todo o meu pé aqui, tá doendo pra caramba. Só que a única coisa que eu posso fazer na minha vida é isso. Meu Jesus. Olha a patifaria que é esse meu quarto aqui, ó. O Bruno tá cagando. Você vai cagar, tá na B? Tá na fila. Tá na C. Fila. Tô na D do cocô. Vai falar que você chegou. Eu tô na E. Vai cagar também? Também. Pô, é muita bosta pra uma privada só, gente. Para com isso. Ana Ju aqui vai cagar também. Já cagou, não, já. Não. Já cagou. Isso se faz. Rapaziada, a gente, mano, eu começar a gravar, ele começa a passar um secador no cabelo. Tá tudo em silêncio, tudo calmo. Ó, cala a boca, cala a boca. Bicho, tá seco, tá grosso. Não deu pra eu gravar muita coisa, porque a gente tava em gravação hoje o dia inteiro participando da gincana, fazendo várias coisas, então não deu pra gravar muita coisa pro vlog pra vocês. Aí deu uma chuva aí, mano, uma chuva do caramba, e a gente tá aqui agora, e eu vou mostrar mais ou menos um spoiler pra vocês. Eu não posso falar o que é o spoiler, mas vocês vão entender conforme o tempo, fechou? A única coisa que eu posso falar é o que, ó, abacaxi, camisa verde, time abacaxi, ó. Ó, maçã. Maçãzinha. Maçã do amor. Esse moleque tá de maçã. Maçã do amor. Chegou bem gostoso. Ó, o Natan. Que time que o Natan é? Natan é do manga. Manga. É um mangão, uva. Né? É os 4 times só, né? Abacaxi, uva, maçã e manga. E aí tem os outros participantes. Eu não vou falar mais nada, porque senão quando sair, vocês já vão saber muita coisa. Então vocês têm que ficar curiosos mesmo. Só um spoilerzinho, assim, ó, mostrando as frutas, ó. Então, como a gente tá numa correria, eu não gravei nada pra vocês hoje, mas amanhã eu gravo um pouco mais, entendeu? Mano, tá muita correria, tipo, muita mesmo. A gente tá aqui pra mais uma prova da gincana, mano. E a prova da gincana a gente não sabe o que é, porque a gente só vai saber depois. Mas, mano, o spoiler que eu posso dar é... O que é que ele é? Chantilly? Eu não consegui ver. É bolo chantilly. De maracujá. Bolo de maracujá, beleza, moleque.
Mano, eu sei que pra vocês não parecem, mas já passaram 4 dias, mano. Já passaram 4 dias da última vez que eu gravei. A gente tá aqui gravando a série, né? A gincana aqui na ilha e tal. Tô a gente perdido na ilha e tudo mais. E hoje é o último dia, a gente chegou no final das gravações. Todo mundo aqui, ó, já mostrou o time campeão. Já aconteceu tudo, a gente não pode contar. O time que venceu é... A gente não pode contar ainda, tal. Vocês já viram os times mais ou menos. Eu não falei, nem mostrei nada. Eu era do time da Maria Ventura e da Sofia Santino. Aí teve o time do Vitor, do Natan. Então teve todos esses times. A gente só não pode falar quem ganhou e nem como foi as provas, porque vocês vão assistir, vão acompanhar tudo certinho. Diretor chato pra... Chato pra caralho. Fala, é competente. Eu preciso ser chato e entregar um bom trabalho do que tentar agradar. E não tá um bom trabalho, tá... Vai sair, vocês vão acompanhar e vocês vão entender tudo que eu tô falando. Então, rapaziada, eu não pude gravar nada, nenhum daily vlog, pra não sair nenhum spoiler. O dele podia sim, ele tava com preguiça, eu falava a verdade. Então, como eu não podia gravar nada, sério, o Felipe pegou minha câmera, estou gravando agora no final de tudo, depois de 4 dias. A gente tá indo pra São Paulo agora, mano, foi uma experiência incrível, eu gostei muito. Não gosto do pessoal que tá gravando comigo, mas de resto foi tudo bem. Mas só explicar o porquê não podia gravar, era simplesmente pra não poder dar spoiler, gente. Não é que eu sou malvado, não, porque mas tipo, é pra garantir o sigilo da série. A gente ficou todo dia gravando coisa do reality, entendeu? Aí se a gente tá aqui, a gente grava qualquer coisa, já ia saber o time, ia saber quem ganhou a prova, então não tinha como gravar vlog. Ia colocar em risco todo um trabalho de tudo. Pra casa, ficar um então é isso, a gente tá indo pra São Paulo agora, é nóis, deixa o like, inscreve no canal, um beijo e logo mais vocês vão acompanhar a ilha. Eu não sei se o nome desse é a ilha, mas é um beijo.